calva, na guila calva, na guila calva, na guila venis me cá. Calva, na guila calva, na guila calva, na guila venis. Boa noite, Jason. Primeiro queria agradecer a sua presença e dizer que eu sempre admirei o seu trabalho como ator, pois você tem expressões muito fortes em seus sentimentos. Vamos dar início à nossa entrevista. Você contracenou com Preta Gil em seu novo filme, Sexo na Feira 13. Ele está sendo um grande sucesso. Você gostou em ter contracenado com Preta Gil? Conte para nós. Eu não entendi sua resposta. Eu não sei se você não gostou de contracenar com Preta Gil ou se você não quer contar para nós. Eu continuo não entendendo. Bom, você deve estar um pouco nervoso por causa da entrevista. Então vamos quebrar este gelo. Vou fazer uma pergunta que com certeza você irá se soltar um pouco. Jason, você já foi a Woodstock? Agora eu acho que estamos começando a nos entender. Então vamos para a próxima pergunta. Jason, depois de ter contracenado com Preta Gil, você chegou a sair com ela? Você teria coragem de fazer um outro filme com Preta Gil? Com Preta Gil você não teria coragem? Coragem de fazer um outro filme com Preta Gil você teria? Mas com Preta Gil você não teria coragem. Então você não teria coragem de fazer com Preta Gil. Calva, na guila calva, na guila venis me cá. Calva, na